Oi, pessoal! Então, para dar início à nossa série sobre somatização, hoje a primeira doença que eu vou falar é o bruxismo. Não sei se você já ouviu falar sobre bruxismo, é o ato de ranger ou apertar muito os dentes, geralmente quando está dormindo, mas hoje em dia, até durante o dia, quando às vezes a pessoa está trabalhando ou está estudando e está muito concentrada em alguma coisa, ela não percebe que ela está apertando muito os dentes. E o que isso significa emocionalmente? Tensão e raiva acumulado nessa parte aqui da mandíbula. Isso pode desencadear vários problemas, desgaste nos dentes, problema aqui nessa articulação mandibular, que isso até alguns dentistas que vão saber explicar melhor e minuciosamente para vocês. Mas com o tempo, se a gente não tratar essa tensão, essa raiva acumulada, vão se agravando os problemas físicos. Tem muita dor, tem gente que chega a ter dor no ouvido e acha que está com problema no ouvido, mas é essa articulação que já está afetando outras partes. E por que afeta, né, nitidamente essa parte do nosso rosto? É até um instinto primitivo que nós temos. Vamos pensar um pouquinho lá nos animais. Quando eles estão com raiva, que eles querem atacar, qual que é a primeira reação deles? É mostrar os dentes, ranger os dentes para mostrar que vai atacar, que eles estão, claro, com uma certa raiva. E nós trazemos isso lá de trás. Mas isso nos prejudica. Hoje em dia, quem é que não tem estresse no dia a dia? Todo mundo está trabalhando demais, estudando demais, sempre buscando. Mas a gente tem que parar e observar a origem dessa nossa raiva que a gente está guardando e descarregando no nosso sono através desse ranger os dentes. Ah, mas como é que eu vou saber se eu estou rangendo os dentes ou não? Se eu estou dormindo? A pessoa, às vezes, que dorme com você, pode lhe dizer, ou você indo num dentista, vai ver se o desgaste e como estão os seus dentes, se isso está acontecendo, ou se você já está com dor. Então, vamos começar a refletir. O que eu estou guardando de raiva, de tensão, que eu não estou conseguindo dissolver, que eu não estou conseguindo encarar? Então, eu oriento, claro, a fazer terapia para descobrir a origem e aí ir dissolvendo esse problema maior que já está se tornando físico. Então, qual que é a dica? Reflexão sobre a raiva. Valeu, gente! Até a próxima. Tchau, tchau!